Shabbat Vayera, Perashat Vayera. Perashá, está bien cumplida. Tenemos un nacimiento de Yitzhak. Con Abraham vino tendo 100 años. Y no finzinho da Perashá. A último trecho, último capítulo da Perashá, capítulo 22, fala sobre o grande teste e último teste de Abraham Avinu. A que idade Yitzhak? E diz o versículo, Vea Elohim nisa et Abraham. E Deus testou Abraham, pedindo para ele oferecer seu filho Yitzhak, que ganhou com 100 anos, como oferenda. Esto que se llama testi, nisayon. O testi, Dios manda testis para a gente, así como mandó para Abraham. ¿Cuál es la finalidad de los testis? La finalidad de los testis, dice o Ramban, Nachmanides, dice, Abal amenase idvarach. Cuando Hashem testa a una persona, Yetzave bo leotzi et davar min hakoach el apoal. Liyot lo sehar maase tov, lo sehar lev tov bilvat. Dice un Nachmanides, yo fiz cuestión de leer la frase de él. Los testis que Dios manda para la persona, los testis son para tirar su potencial, su teoría, su potencial, su ideal, en la práctica. Un corazón bom, pensamientos positivos, es muy importante. Dios quer esto, seus pensamientos, mas no es suficiente. O teste es para pôr na práctica ese potencial, esos pensamientos, ese bom corazón que você tem, ese ideal seu, coloca ele na práctica. ¿Cómo? A través do teste. Vejam bem, Abraham Avinu, Deus prometeu para ele que Beitzhak e Karel e Hazara, sua descendência e o povo de Israel vai continuar através de seu filho Yitzhak. Se você quer definir Abraham, era um sujeito benevolente, Chesed, amor pelos outros. Amor por qualquer ser humano que passava na frente da tenda dele como conhecido e dava de comer e beber e tudo mais, como já todo mundo conhece. Propagou o nome de Deus que só Chesed e piedade e Rahamim. E Deus testa ele justamente nisto. E diz para ele, você vai degolar seu filho. Vai oferecer seu filho como uma oferenda. Existe maior teste do que esse para Abraham. E Abraham tomou, não falou ni a, ele não disse nada. Vayashkem Abraham Baboker. Esse idealismo que tinha Abraham, que Deus é único, e que Deus é único que manda, e só a ele a gente escuta, ele tinha Abraham vindo no coração e no idealismo dele, no potencial dele. Mas na prática, ele foi testado para pôr isto na prática, com a oferenda de seu filho Yitzhak, que no fim não aconteceu, mas ele fez tudo para que acontecesse. Esta é a finalidade dos testes. E que nos diz para nós tudo isto? Certo? Vem alguém e diz, se eu tivesse 10 milhões de dólares, então eu só distribuiria 9 para Tzedakah e ficaria só com 1. Mas esse não é seu teste. Essa é uma imaginação que você tem. Se eu teria. O teste seu é agora, com as possibilidades que você tem. Você respeita. Não, nós, Deus não está querendo apenas seu coração e seu pensamento bom. Teoria. Prática. Deus quer a prática. Você acorda de manhã quando tem dificuldades para rezar. Você faz brajá antes de beber, antes de comer. Você se concentra na sua reza. Você ajuda nas suas possibilidades.
Imagina alguien que estuda una Gemara famosa que dice: Amalve sela leani beshaad dohako. El sujeto está estudiando cuánto importante es emprestar para alguien cuando él está apertado. Y él está estudiando esta halajá o esta Gemara y este trecho de Talmud. Y llega alguien, bate en la puerta de él y un conocido dice: Olia, yo preciso $300 por un mes, se me empresta. Y él comienza, bueno, dice: volta mañana, no tengo ahora, preciso trocar, va, volta. Este es un teste. En aquello que vos tenés, coloque en práctica. No apenas en la teoría. La teoría es muy boa. El ideal es muy bom. El corazón bom también es ótimo. Mas precisa por una práctica. Y esa finalidad de los testes, de acuerdo a Nachmanides. Y ese fue el grande teste final de Abraham Avinu, que él sobrepuso y consiguió hacerlo. Até Dios dice para él: no pedí para vos devorarlo, pedí solo para ofrecerlo. Coloca él en el altar. Colocó, amarró, casi. Y venció. Y consiguió por la práctica. Y tirar ese potencial y ponerlo en la práctica. Shabbat Shalom.